Fala, fala meus parceiros, como é que vocês estão? Tudo bem? É... Mano, hoje eu vou trazer um vídeo. É o primeiro vídeo que eu tô fazendo, na verdade, né? Tô trazendo solo versus duo aqui numa clássica mesmo. Porque minha internet não tá das melhores, né? Aí, apesar de eu ter pegado o mestre, já eu não tô afim de passar raiva numa ranqueada. Aí, como eu tava com vontade de gravar um vídeo pra postar no YouTube, eu resolvi jogar um solo versus duo aqui mesmo. Padrãozeiro, que eu sempre treino solo versus duo na clássica. Como eu falei, né? A ranqueada não dá pra me jogar porque a internet tá. Às vezes ela oscila, né, mano? Eu não entendo às vezes que na clássica fica boa, aí na ranqueada chega e fica 9-9, tem essa diferença aí. Mas vamos lá, né? Cair aqui na PEC, que é padrão já. Pra quem não sabe, eu sou o Marcos da FBI. Tô querendo começar a gravar vídeo pro canal agora. E sei lá, eu só quero gravar mesmo. É, jogo no Moto G6 Play. Não sei se é o melhor telefone pra jogo. É, que tava em conta pra mim comprar, eu comprei. Tem cara aqui já tô sem arma, ferrou. Cara, o intuito não é dar boiar ou fazer bastante kill, tipo, era só pra me fazer o vídeo mesmo pra postar no canal. Eu vou tentar também mostrar alguma coisa que eu sei, mas nada demais pra vocês, entendeu? Apesar de não ter nenhum inscrito ainda, mas vamos tentar, né? Cara, eu só não fui pra cima daquele cara lá, apesar de ser clássica. Tipo, ia ficar feião, né? Morrer no início da partida, né? E apesar de não tô de Clay também. Eu tava esperando a net ficar pelo menos um pouquinho melhor pra me poder tentar fazer alguma coisa, né? Porque tava muito ruim a internet da agorinha e eu tava tentando entrar no jogo e não tava conseguindo. Mas enfim, vamos lá. Esse coletinho já aqui pra ter essa mina aqui. Muito aleatória essa mina. Mano, eu não sou muito de 12. Tô muito avisar pra vocês que gostam de 12 e tudo mais, mas eu não sou bom de 12, cara. Eu só gosto de MP40 mesmo. Vou tentar acertar um cara aqui. Ah, eu sou mobile, tá? Já deve ser percebido já pelo vídeo já, mas eu sou mobile. Talvez não tem como perceber, por exemplo, tem um Jora em cima. Na verdade tem sim diferença de PC pra. Porque tipo, os botões aqui estão muito grandes. Eu vou meter a cara mesmo, eu não jogo bem de 12 por rushadão, cara. O pessoal que me conhece, que joga comigo, sabe que eu não sou muito bom de 12. Tem cara aqui, ó. Opa, deu aquela bugada agora. Eu tenho que acostumar com essa bugadinha aqui agora. Eu não entendo ainda essa bugada que dá, mas enfim. Os caras fizeram a limpa aqui, né, mano? Você é louco. Nada, nada, nada. Derrubei um. Eu tava só pela esquerda aqui mesmo. O amigo dele vai tentar salvar. O cara poupou meu kill, velho. Tá sacanagem. O amigo dele tá aqui dentro, ó. Deixa eu jogar uma granada lá dentro. Não foi. Tentei subir capa, não deu. Tô no negativo, então numa boa vantagem, né, galera? Tem cara escola. Tentei puxar capa, não deu. Aquele cara tá todinho pra me atirar ali. Atrás. Tem cara nas costas também aqui na casa quebrada. O cara vindo da costa de... Não tô conseguindo puxar capa porque tá sem coronha na Scar. Mas enfim, né? Mas tem cara aqui, eu vou tentar pegar a costa dele.
Escuta uma costa também. Tem cara de W aqui também. Vou tentar rushar nele. Vai! Vou entrar. Pega o carregador lá, Lúcio, rapidinho. Vou entrar. Não, os cachorrinhos. Já de graça ele morre também. Pô, isso aí. Ele pegou uma doença aí. Não sei onde tá carregando, cara. Vou entrar. Enfim, rapaziada, tive que voltar ali pra abrir o portão pro meu pai, mas tá tudo de boa. Tem cara de W aqui em cima. Carregador, cadê? Cadê o carregador, filho? Eita merda. Marcos. Senhor? Carregador, cadê? Não tá comigo, tá aí fora. Aonde? Na janela. Lá no balcão. No balcão. Voltando, rapaziada. Vou dar uma cortada nesse vídeo não. Olha o cara aqui. Dois de vida, rapaziada. Eita caramba. Nossa senhora. Cagada pura, né, rapaziada? Cagada pura, cê é louco, mano. Mas, enfim, né? Vou jogar uma granada dentro lá só pra... Eita, o Poison. Olha o Poison. Olha o cara ali. Mano, eu tô tentando fazer um treino básico pra melhorar a minha movimentação, cara. Porque, tipo, eu tô focado bastante em campo. Não tô mais em jogar ranqueada, essas coisas. Tô focado bastante em campeonato. Mas... a gente tenta, né, cara? Tô treinando todos os dias. E, cara, tem uma movimentação boa. Esse vídeo vai ficar uma merda, mas enfim.
Voltou, rapaziada. Ah, tomei costa, ferrou. O vídeo vai ficar assim mesmo, não tô nem aí. Queria dar melhor conteúdo pra vocês, mas não deu muito certo. Papaquinho miserento. Ai, derrubei um. Galera, eu tento puxar a capa, né? Mas, enfim. Tem mais cara tirando silenciador que eu vou pegar safe, galera. Mas hoje não vou pegar, não. Deixa quieto. Vou trocar aqui mesmo. Opa. Sem gel é complicado, né, galera? Mas... tem um na esquerda aqui, se eu não me engano. Tentei trazer o melhor conteúdo pra vocês, mas enfim. Não deu dessa vez. Quem sabe na próxima. Oh, caralho. Nossa senhora, meu parceiro. Esse foi brutal, você é louco, mano. Mas enfim, galera. 4 vivos. Vocês sabem, na clássica. Eita! Clássica não tem muito dessas paradas não de matar muita gente, tá ligado? Só mais pra me treinar mesmo. Kit de reparo, não preciso. Bom, galera, é isso. Vou puxar nos próximos caras agora. What? Como é que aconteceu? Como é que eu levei dano disso daí ainda? Eu já gastei minha fogueira, isso que é complicado. Tomou capa já. Nossa! Jogou nice. Rushei de bocão, tomei na... Nossa senhora, jogou muito. Até um like pro cara porque eu sou humilde, velho. Mas é isso, galera. Tamo junto, é nóis. Deixa o like. Se quiser, compartilha e é nóis.